Estamos iniciando mais um Mantenados na Geral, sempre glorificando a Deus pelo dia que ele fez, agradecendo ao Senhor pela sua vida, pela sua audiência, pela sua presença. Quero deixar aqui um versículo do dia, que é Mateus 5,16. Está escrito: assim também a luz de vocês deve brilhar para que os outros vejam as boas, as coisas boas, para que vocês fazem o, e louvem o Pai de vocês que está. No céu é assim que deve ser o seu testemunho, é assim que deve ser a sua vida, sendo sal e luz nesse mundo para que o mundo, o incrédulo e todos aqueles que estão ao seu redor possam ver o brilho de Cristo na sua vida e que sejam alcançados através do seu testemunho. Teve uma senhora que ela interessante que ela disse para um pregador que pregava para multidão, ela disse o seguinte: olha pregador, o seu testemunho fala tão alto que eu não consigo ouvir aquilo que você prega. Achei interessante, porque o cara era um bom pregador, mas era um péssimo Homem de Deus em relação ao testemunho. Então o testemunho prega muito mais alto do que as palavras. Então seja sal, seja luz, viva o Evangelho e testemunhe Ele e glorifique o nome do teu Deus. Essa é a minha palavra no início desse programa. Muito bem, hoje no Antenado na Geral vamos falar sobre sacramentos. Assunto pertinente, muito importante. Tenho certeza que o bate-papo aqui vai ser elevadíssimo. Para participar do programa de hoje eu convido ele, que é evangelista da Igreja Batista Vale de Benção. Bacharel em Teologia e Marketing, é capelão e juiz de paz, Vitor Galdino. Bem-vindo, Antenados na Geral. Olá, Pablo. Agradeço aí mais uma vez a oportunidade de estarmos aqui reunidos para esse grande bate-papo. E, na verdade, a gente recebe mais do que dá aqui, né? Então, os espectadores ficarem assim ligados, porque irão receber. Grandes coisas aqui nesse programa hoje. Ele também que é teólogo, advogado, educador, bispo da Igreja Batista Monte Santo, mestre e doutorando em teologia do Antigo Testamento história de missões mundiais, Alexandre Betelo, bem-vindo antenados na geral. Pablo, é um prazer estarmos aqui mais uma vez com esse grupo abençoado aqui essa mesa fortíssima, né? A gente sempre sente como um Daniel na cova dos leões ou um leãozinho na cova dos Daniel nem sei o que, <laughs> o que de fato acontece mas é um prazer imenso estarmos aqui muito bem, ele também que é pastor trabalha com discipulado e encontro nas casas Osias Batos, bem-vindo mais uma vez Antenas na Geral sempre um prazer, espero que possamos realmente debater de uma forma que o telespectador aí possa entender e poder conhecer melhor sobre o assunto tá? Deus abençoe a todos ele também que é mestre em historicidade da religião é pastor da Assembleia de Deus West Church Mission em Vila Kennedy. Também é ouro da casa, está sempre aqui conosco, o Pastor João Neres. Bem-vindo mais uma vez Antenados a Geral. Obrigado, Pastor Pablo. Graças a Deus que nos dá a vitória por nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. As boas novas, em especial, o Antenados tem sido um seminário online serve tanto para seminaristas como para pessoas leigas que querem tirar pequenas dúvidas, né? E podem ter acesso através do programa. E é uma honra estar aqui participando mais uma vez. Maravilha, inclusive, João. Pastor João, tem pessoas que eu recebo no meu inbox do meu Facebook, Pessoas que agradecem muitíssimo dizendo que no, é sagrado esse momento de 5 às 6 da tarde. Ótimo. Que pessoas têm aprendido, sendo edificadas. Isso é uma benção, né? Ouvir esse testemunho. Graças a Deus pela sua vida, pela sua presença. Vamos lá. Os principais sacramentos da Igreja do Senhor, o batismo e a Santa Ceia, muitas vezes geram divergências de opinião no meio dos cristãos. Saber se pode ou não se batizar. Os requisitos para isso é. Como devemos tomar e como devemos tomar a Santa Ceia, são dúvidas que pairam na cabeça de muita gente. Hoje então, vamos tentar resolver essas questões aqui no Antenados na Geral. Pastores, vamos aqui então começar para a primeira pergunta. Qual o contexto teológico e histórico do batismo e Santa Ceia? Vamos lá, começar aí, Vitor. Batismo a gente já vai encontrar em João 1, Jesus pedindo o batismo. Em João 4, Jesus aprova o batismo. E em Mateus 28, Jesus ordena o batismo. Então a gente já consegue entender que o próprio Deus, né, através de Jesus na sua representação, é, deixou como, esse, como essa ordenança, que esse bate-papo que nós vamos ter hoje. Sobre o batismo e a ceia. É, Existem algumas situações que envolvem esse papo em relação a denominações. Uma, umas vão defender a aspersão, outras a imersão. E nós estamos aqui para falar sobre aquilo, pelo menos, do que a Bíblia fala. A Bíblia relata que era através da imersão. A gente consegue entender que Jesus deu o pontapé inicial dizendo que aquele que viesse após dele viesse também fazer o mesmo ficou isso aí registrado para que a igreja pudesse seguir sabemos que o esse batismo nas águas né na verdade é uma confissão pública daquilo que nós estamos a partir daquele momento confessando como fé porque para você se batizar primeiro você tem que ter fé naquilo que você vai professar e o batismo ele vem trazendo essa imagem para aqueles que estão ao nosso redor de que nós estamos deixando a velha criatura e no momento que nós saímos da água, nós estamos seguindo para uma nova vida, uma vida em Cristo. Creio também que, a gente, que é necessário que a igreja possa é, instruir aqueles que querem se batizar. O batismo ele precisa de uma orientação, a pessoa precisa saber qual é né, o motivo do batismo, o que, que significa o batismo, por que, que ela está se batizando. E daí a igreja é, é a função da igreja e é primordial que... A liderança, os envolvidos que estão ali para poder discipular, venha ensinar e mostrar aqueles que sentem no coração de batizar. Como foi comigo, como eu saí do Espiritismo, voltei para o Catolicismo e nesse meio termo, desse tempo, dessa transição, me encontrei no Evangelho e senti no meu coração, através, não foi uma imposição da igreja na minha vida. Eu, conforme fui ouvindo a palavra, conforme fui estudando, lendo a Bíblia, senti no coração de batizar sentindo o coração de ter esse novo nascimento apesar de ter sido batizado na Igreja Católica quando criança mas aí vão entrar as divergências as divergências teológicas aonde a expressão não serve a imersão não serve e aí a gente eu entendo que é aquilo que a gente tem como fé e é aquilo que a gente professa então a Igreja onde eu congrego aonde eu me encontrei Entende que a, a imersão é o batismo e que é necessário que a gente veja. Maravilha! Metelo! Olá, a doutrina do batismo é uma doutrina muito importante, né? ao lado da, da ceia do Senhor, nós temos que considerar isso. Eu concordo com o evangelista. Agora, é importante lembrar que o batismo ele vai acontecer fundado sobre três pilares né? três balaústres você tem o arrependimento, a fé e a confissão. São os três pilares que sustentam o batismo. Né? Então, quando nós pensamos nesses pilares, nós vemos que João Batista veio falando do arrependimento, que é, no latim, né, latinizando aqui a nossa colocação, é, o prefixo "-a", significa negação, o "-re", significa repetição, e "-pender", né, o verbo "-pender", significa cair. Então, arrependimento no latim seria não repetir a queda. Agora, já no, no original grego, metanoia, né, a ideia de ir além da sua própria forma de pensar, vem de nous. Né? O apóstolo Paulo trabalha muito bem essa questão em Romanos capítulo 6 e também em Romanos capítulo 8, quando ele estabelece uma oposição entre o nous e a saxe. Né, esse conflito existencial que o ser humano trava dentro dele. A outra coisa, outro pilar né, que nós encontramos é a fé. Então a palavra fé vem de pistes, do grego significa fidelidade, compromisso, aliança. Né? Então é importante compreender que no batismo existe um sentido é do aliançamento, né, do compromisso. Então fé é distanciada daquela ideia é, de um arrepio ou de uma sensação. Estou cheio de fé, estou arrepiado agora. Né? E também nós temos a, ainda a confissão. Interessante que no grego a palavra confissão vem de homologia, uma palavra muito própria é, na esfera jurídica. Né? Quando o juiz leigo ele traz uma, uma, uma sentença, uma decisão. Mas aquela decisão, ela depende da homologação do juiz togado. Então, o que seria a confissão? A confissão é uma confirmação da minha decisão. Né? Então, o batismo tem isso. Agora, no que tange os tipos de batismo, nós temos a imersão, como disse o evangelista, a aspersão e a aflusão. Né? A aflusão tem uma tradição muito mais é, da igreja reformada, né? porque ela não queria... Se igualar a Igreja Católica, criou a afusão. Já a aspersão seria uma ideia própria da Igreja Católica, com base no sacerdotismo do Antigo Testamento, coenismo antigo, que aspergia sangue sobre as pontas do altar. E a imersão já está fundamentada no texto sagrado, quando, simbolicamente, em Romanos capítulo 6. O batismo é comparado com o sepultamento. Então, dada essa verdade, é necessário que haja imersão. Né? Esse é o posicionamento, pelo menos meu, né, da é Igreja Batista. É, pastor Pablo, apenas complementando né, o que os pastores já explicaram muito bem, é, eu creio que mais de 90% dos evangélicos não aceitam essa palavra sacramento. A palavra para nós seria ordenança. Tá? Alguns poucos só que usam o mesmo termo católico. Historicamente tem muita coisa a ver, porque para o católico, o sacramento é, trazia uma espécie de santificação, tinha um certo de conteúdo mágico, ou seja, eu me batizo, vou me tornar santo. Quando para nós é o contrário, eu me batizo porque sou santo. Eu participo da ceia porque já criei, fui batizado e, e por isso eu participo. É o contrário, não é aquele ato que me santifica, eu como santo participo do ato. Convém lembrar também que é, baptismo já diz, é, a palavra baptismo significa imersão e é por isso que a maioria das correntes teológicas defende o batismo por imersão. Quando Jesus chegou e João Batista estava batizando, batizava num batismo para arrependimento, não era o mesmo batismo da igreja. Isso nos mostra que historicamente, durante o período é, neotestamentário, interbíblico, Surgiu no meio do judaísmo um tipo de batismo judaico. Não se sabe precisar exatamente quando, mas surgiu. Como uma espécie de ritual para você entrar no judaísmo. Como era comum, e é comum na maioria das religiões do mundo, um certo tipo de ritual para entrar. Né? Aí vem o de João Batista, que era para arrependimento, receber o Messias que estava chegando, mas aí Jesus vem e institui o seu batismo. Quem crê e for batizado será salvo. E aqueles que tinham, haviam sido batizados com o batismo de João Batista foram rebatizados no livro de Atos, o que prova que era um outro batismo. E quando diz batizados em nome de Jesus, nós já tivemos um, um, um programa que sobre isso, né? não queria dizer necessariamente que era um batismo diferente, mas era em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Em nome de Jesus era em nome do batismo que Jesus ensinou em Mateus 28. Então é assim que eu vejo o batismo, um ato uma é, um memorial né? é, é um simbolismo apenas e não apenas um ato que me santifica e que me salva, mas uma vez salvo eu confirmo publicamente através do batismo muito bem, pastor Zias é só para complementar né? eu queria falar para você que está nos ouvindo em casa, né? de uma maneira mais simples né? porque Deus ele se revela nos elementos que ele institui né, que ele instituiu. Né? Então ele instituiu as águas batismais, ele instituiu o pão e o vinho, como o óleo também, e ele se revela. E não cabe a nós escolher fazer de outra forma. Eu, eu, eu uso o exemplo de Caim e Abel. Né? Abel veio, trouxe uma oferta para o Senhor, o Senhor se agradou da oferta. Caim trouxe uma oferta também cheia de boa intenção, pegou do melhor da terra e foi trazer e Deus se, e não se agradou. Por quê? Porque não foi o que ele instituiu. Então, quando Deus institui o batismo, tá? Ele está falando o quê? De nós morrermos né? para nós mesmos e ressuscitarmos em Cristo. Então, o batismo, na realidade, é uma mudança genética que acontece em nós. A gente deixa o Adão de lado e somos revestidos de Cristo, como fala em Gálatas 3,27. Todos vós que foste batizados em Cristo, de Cristo vos revestistes. Então, nós temos que simplificar isso. Você tem que ir com a tua fé, porque quando perguntaram lá para Pedro, né? Que faremos pois? E ele disse: Arrependei-vos, né? O pastor já falou aqui. Cada um de vós seja batizado é? Então, está falando do batismo, e receber o Espírito Santo. Então, a porta de entrada no reino, como o pastor aqui também colocou, a porta de entrada no reino é você se arrepender, mudar de atitude, deixar de ser independente, deixar de se governar e deixar Deus te governar através da igreja. Tá? É você, então, com, como você se arrepende? Você tem que enterrar o velho homem. Tá? Então, você enterra o velho homem, como Romanos 6 fala, né? por imersão. Nas águas do sepultamento, como o pastor falou. E você sai dali em novidade de vida e recebe o Espírito Santo para viver uma vida de santificação. Muito bem, então esse aí é só o começo do nosso programa de hoje, falando sobre as ordenanças ou sacramentos. É, como a gente está falando aqui sobre uh, esses dois pontos principais que nós praticamos mensalmente, que é a ceia e o batismo. Vamos lá então para um break, para um rápido intervalo. Você que está aí gostando, não saia, porque antenados vai, mas volta já, já. Rua a banca é nossa aqui. O Família 7, taça certo mano. Lindo sim. Muito bem, Antenaz a Geral está é de volta aqui para o segundo bloco falando sobre batismo e Santa Ceia. Lembrando que você pode participar conosco, anotando o telefone que está debaixo da sua tela e salva no seu telefone, no seu Android, no seu iOS. Mande uma mensagem de texto, grava um vídeo no WhatsApp. Queremos a sua participação. Mande perguntinhas aqui para a gente, o patrimônio da Boas Novas, desse programa, é você que nos assiste, já te agradeço pela sua audiência, nós oramos pela sua vida, para que Deus te abençoe e te guarde, para que Ele faça resplandecer o seu rosto sobre ti, para que, que Ele tenha misericórdia de ti, que te dê a paz todos os dias da sua vida, essa é a nossa oração pela sua vida, em gratidão à sua participação, lembrando que nós temos um canal lá no YouTube, onde você vai poder participar também, assistindo toda a programação, esse aqui vai para lá também, então participe conosco, visite a nossa página no Facebook, nós temos os recortes dos melhores momentos, as fotos, o, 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 as internas aqui também a gente coloca, é importante que você compartilhe, curte, dá um joinha aí, viu? Deus te abençoe, meu amigo. Vamos lá, pastores, me diz uma coisa, é Jesus, ele inaugurou o batismo, ou ele aproveitou o batismo como uma prática já judaica do Antigo Testamento. Ele perpetuou, manteve ou ele criou essa prática do batismo? Eu lembro que a oração do Pai Nosso também era uma oração feita por fariseus. Parece que Jesus ele também ele adaptou algumas orações, algumas práticas do judaísmo para ele não, ele não eliminou será que a gente pode entender o batismo e a ceia como algo que já existia e ele adaptou ou ele criou o batismo e a ceia o Pablo eu, eu sempre vejo Deus né eu agora sou avô né tenho três netos já né oh, parabéns então eu tenho um de é dois eu tenho, um de, eu, não, eu tenho eu tenho um de dois o Luca eu tenho a Isabela de, de com um ano e agora um com um mês, o Ben né então é impressionante quando você, quando pega uma criança e você tenta se comunicar com essa criança. Entender o que ela, no começo, está aprendendo a falar, o que ela está querendo dizer e você se fazer entendido. Eu creio que Deus é da mesma forma. Até lá, a gente vai lá para o sacrifício, quando Deus criou o sacrifício. Né? Ele criou o sacrifício porque ele sabia que Adão, ele viu o que, que Adão passou quando ele matou aquele animalzinho inocente. Né, para fazer vestimenta para o homem. Então, depois ele criou, para tirar a culpa de Adão, ele cria o sacrifício pensando, irmão, isso ele vai entender. Toda vez que ele matar um animal inocente, ele vai se lembrar que foi assim que eu cobri ele lá e que eu estou cobrindo ele agora. E aquela culpa ia saindo, né? Até vir Jesus, o sacrifício perfeito e definitivo. Então, eu também creio tá, que, que Deus ele age assim. espera peraí, o que, que que tem na cabeça desse povo aqui sobre essa questão? Como é que eu posso mostrar para eles né, que agora eles vão morrer para eles mesmos, para Adão e viver em Cristo, tá? então institui o batismo, a santa ceia né, que nós não falamos né? a gente vê até hoje o povo de Israel quando vai comemorar o aniversário lá daquela, daquela comemoração do holocausto né? eu já vi isso no vídeo ali, para todo mundo onde está, o carro para no meio da estrada todo mundo para né, e levanta e fica ali alguns minutos em silêncio para trazer a memória né? então Deus, ele já traz essa coisa que tem em nós e institui né, o pão e o vinho, né, naquele momento ali, a presença de Cristo em nossa vida, na igreja. Então, realmente, eu creio que essa sua pergunta tem tudo a ver. É Deus procurando sempre se comunicar para o homem de uma forma que o homem vai entender. Pablo, eu gostaria de falar uma coisa. Do outro dia, eu saí daqui um pouco entalado, porque eu queria falar sobre. Veja bem. É... É de do Mateus, não é de Mateus? Não, não, é sobre essa questão do farisaísmo, né? Quando você estuda filosofia, e eu é, praticamente estou formado em filosofia pela São Bento, você ouve assim, vários filósofos falando assim, olha, o que Jesus ensinou é, tem por base o que Sócrates ensinava, Platão ensinou, blá, blá, blá. Aí quando você é, se depara com alguém que estuda muito a tradição judaica, você ouve um indivíduo falando assim, olha, Jesus tinha pensamentos farisaístas ou fariseus, blá, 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 Então, todo mundo quer dizer que... É, todo mundo é muita coisa, né? Mas muita gente quer colocar é, na, na boca do Senhor Jesus Cristo palavras de alguém. Uhum. Mas o que nós precisamos compreender é que a teologia ela é progressiva. E toda a sabedoria e toda a plenitude de Deus habita corporalmente em Cristo. Então, todo saber que foi construído na verdade de mana do próprio Cristo, né? é, não é o inverso. Né? Algumas pessoas dizem assim, não porque conta para Cristo? É, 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 é exato, não porque Jesus repetiu palavras de Sócrates. Não, eu penso que é o inverso. Sócrates, por algum momento, recebe uma iluminação que estaria pavimentando a revelação de Jesus, como os fariseus também. É, agora Fazer essa inversão, é, eu diríamos assim, é um erro teológico é, gritante, né? porque nós estamos abrindo mão da revelação como revelação progressiva, estamos nos esquecendo que a teologia ela se divide em três grandes blocos, eu já falei isso aqui em outros programas. Você tem a dogmática, que trata dos sacramentos, o pastor estava falando de sacramento muito brilhantemente aqui, eu quero só lembrar que a palavra sacramento ele, ele foi assim, certeiro vem de sacrans do latim que significa intocável então se é intocável a igreja não participa o sentido de intocabilidade não pode estar em algo que Deus revela à igreja. Então a ordenança se encaixa muito melhor. Então tem a dogmática que cuida do ser da igreja, a igreja como ser. Aí nós temos a deontologia cristã, a ortopraxia cristã, a ética cristã, que cuida do dever ser da igreja. E aí você tem a mística cristã que cuida do vir a ser a ressurreição está dentro da mística, né? É, a eternidade, o novo céu, uma nova terra, né? Então é, é muito bom lembrar que é, as ordenanças estão dentro da dogmática cristã e que essa dogmática cristã não advém de Platão, nem de Sócrates, nem de fariseu algum. Eu também tive como mergulhar na minha história teológica nos escritos de alguns sábios, maimônides e outros é, teólogos da da teologia veterotestamentária judaica e eu discordo em absoluto que Jesus é, precisou ser influenciado Sim. por alguém e convém lembrar Boa. que Paulo é, Paulo disse, se não me engano, aos Coríntios ele disse tudo que foi escrito para o nosso ensinamento foi escrito e também ele estava se referindo a todos os rituais que estavam prescritos na Antiga Aliança apontavam para Cristo. Tudo apontava para Ele. Ele é o centro de tudo. É o centro da história. Né? Tudo é antes de Cristo e depois de Cristo. Ele é Alfa e Ômega, princípio e fim. Por isso, é, tem um livro que eu posso indicar com, é, com muita propriedade, que eu já, já li várias vezes e indico em todos os seminários: É o Fator Melquisedeque um livro missionário maravilhoso de Dom Richardson e o que é que esse livro diz? Ele diz que em todas as culturas Deus deixou algo parecido com a história da Bíblia. Em todas as culturas o sacrifício é com derramamento de sangue, seja de uma galinha, seja de uma pombinha, de um animal. Em todas as culturas há uma remissão através do sangue. Para quê? Para apontar para Cristo. Para que quando o missionário chegasse com a história Aquela cultura já estivesse de certa forma adaptada é, para receber aquilo. Então tudo aponta para Cristo, não o contrário. Eu vou pegar o gancho do Bispo Metelo, que ele falou em relação a essa iluminação. Na verdade, eu vejo Jesus endossando por um, por um instante essa iluminação que foi dada a determinado homem, né, pelo conhecimento que tem. Porque, senão, a gente tira a soberania de Deus e a gente vai colocar como se Jesus precisasse de alguém. Fosse mais um profeta é. que está surgindo. E e a gente a gente ainda essa... nesse passo, evangelista, veja bem: se a gente concorda que Jesus pregava que os fariseus ensinavam, nós estamos discordando em absoluto do que ele fez com os próprios fariseus, é né? O chamando de raça de víboras, né? Porque na verdade eles tinham um veneno, né? Eles eram proselitistas e tal. Desculpa, Evangelho. Não, não. É que eu fico meio <laughs> Faz empolgado. Par. Eu... Faz parte. A gente está <laughs> aqui batendo um papo, né? Então a gente entende. Eu, eu, pelo menos, eu entendo, né? A gente vai tirar essa soberania de Deus colocando o homem como se a gente tivesse necessidade de falar para ele o que que o que que ele teria que fazer. E, na verdade, eu creio nessa iluminação que ele falou. Pela essa inteligência, aquilo que o homem tem, o que nós recebemos, o mais inteligente de todos os homens, ele pode achar que ele é superdotado, mas a gente que conhece a Bíblia e conhece Deus, a gente sabe que essa, essa, essa dotação, essa, essa, essa inspiração, essa iluminação vem de Deus. E vem cá, onde que, como é que a gente pode entender as divergências teológicas em relação ao sacramento? Por exemplo, tem pessoas que acreditam que na ceia, é, como a gente falou, por exemplo, o João falou. ...acredita que aquilo é um, é um ato simbólico... Outros ...memorial... Acre... Memorial. ...outros acreditam que é o ...Deus está, nos elementos. Deus Com está nos elementos... ...outros acreditam é. que aquilo ali... ...é um, apenas um ato espiritual... ...não é o corpo, nem o sangue... ...e nem apenas... ...nem, nem simplifica como algo simbólico... ...mas tem algo espiritual... Como é que a gente pode interpretar essas divergências onde encontramos esses pontos que eles defendem a Bíblia é... essas divergências? O, o texto teológicas. lá, 1 Coríntios 11, diz: fazer, fazer isto isso em memória de em mim. Anamneses. Anamneses. Né? Mas é só lembrança ou tem algo espiritual ali. Obviamente que tem algo espiritual, mas eu, eu quero aqui Senão, trazer. Mas também a pessoa acaba banalizando. Uhum, ah, já que isso. Quer... Eu quero trazer. Um... fazer em casa. É, eu quero trazer <laughs> uma contribuição que o ser humano, né? A gente aprende isso na psicanálise, ele tem sentidos físicos uhum. e químicos. Né? Então, os sentidos físicos, visão, audição e tato. Os sentidos químicos, você tem o paladar e o olfato. Então, na, na ministração da ceia. Os sentidos químicos estão muito mais presentes do que os sentidos físicos, né? Porque você toma o vinho você é suco de é uva boa, você... né você é você tem igreja que ainda faz tem igreja que bota vinho ainda Ou não? É... na europa é? sim na inclusive europa. com cálice único então muitas você... igrejas ao tomar Don... John Stott fazia cálice é. único então ao tomar o... o cálice você sente o sabor do vinho então existe na, na ceia uma quimicalidade né é dentro da anatomia do corpo de Cristo né a, a igreja quando hum. está participando da ceia Percebe a doçura do evangelho, né? do sacrifício de Jesus. Eu acho que isso é. é isso vem de vocês. É suco ou é, é suco? Vinho. Na minha suco. É suco. É vinho? Minha, o suco. povo sai bêbado lá? Não não. não, não chega não. a esse ponto. É só um cara. Né? Tá né? É só um Inclusive, inclusive <laughs> se for parado no Bafombo, vai, dar é. Zer, vai é. zerar. É bênção. A quantidade A quantidade é só. A quantidade é A quantidade é só. A quantidade que o. O bicho Metello falou, eu entendo isso também como algo pessoal, eu vou falar o pessoal meu. Quando a gente está nesse, nesse ambiente da ceia, e a gente entende, que a gente lê as escrituras e fala, fazer esse memória de mim, examine esse homem né, assim mesmo, eu consigo entender que dentro da, da, da minha realidade, da minha vida, é como se eu tivesse vivendo aquele momento que os apóstolos viveram com Cristo. Né? Não tra traduzindo os elementos, os elementos servem para a gente trazer a memória, o que. O que, que Jesus falou naquele dia, o que, que ele deixou para a gente fazer? Na verdade, eu sinto esse clima é. naquele momento que eu estou nesse ambiente, naquele momento da ceia, eu sinto, é o Senhor, estou conseguindo participar daquilo. É, a gente entra nesse ambiente como se a gente estivesse vivendo aquele dia. É, vai, você gente, vê quando Jesus eu falo se... da quimicalidade, eu estou falando assim, por exemplo, você come uma comida. Você lembra porque você sentiu o sabor, hum. né? Então, essa ideia da sede né, da, da que, que te aproxima, né? A, quando você beija sua esposa, por exemplo, quando eu beijei minha esposa a primeira vez, ali a minha saliva se misturou com a dela, houve uma química ali, Agora. né? Exatamente é, é bom, né? Né? esse é o sentido da ceia, né? A gente consegue <laughs> viver o sabe? momento, né? Consegue Exatamente, viver o momento. Agora, diga, sim, diga. Paulo. É... Nós temos um texto de Paulo também, que é 1 Coríntios 2, capítulo 10, onde ele diz que o povo de Israel foi batizado em Moisés na nuvem e no mar. É interessante isso, porque dá uma ideia de que quando eles passaram em meias águas, ali era o batismo. Da mesma forma, quando eles chegaram ao pé do Monte Horebe, houve o momento da ceia, que é quando Moisés pega uma esponja e nesse caso lá, por aspersão, joga sobre todo o povo e eles dizem: "Nós aceitamos o que Deus disser", amém e amém. Então ali houve houve um batismo simbolicamente e houve também ceia. Houve uma aliança. Então, então, a, ceia... então a gente pode entender que o batismo e a ceia não começou em Jesus já no antigo Não. testamento simbolicamente, simbolicamente para, para chegar para a isso né? agora a igreja se perdeu que é a pergunta que você fez no início sobre os tipos né? ao longo da história da igreja, a igreja se perdeu e por isso seguiu mais para o lado de romana e menos apostólica e menos católica também porque é, com substanciação Deus assim. está nos elementos Deus está no pão e está no vinho transubstanciação os elementos se transformam e aí é meio complicado entendeu e tem crente tem evangélicos né que quando oram pelos elementos esquecem que são evangélicos e dizem assim senhor transforma então diz assim senhor esse pão que agora se transforma no teu corpo Calma, não transforma não irmão já chamei a atenção de vários obreiros, que na hora a pessoa está empolgada e diz que transforma e não transforma. É um memorial. Agora, um memorial revestido da maior reverência. É o maior culto da igreja cristã. É o culto da é ceia ápice, do Senhor. É o ápice e assim, que a gente pastores, é pastores, como é que deve ser a prática? Tem igreja que faz todo final de semana. Naquela época, a ceia não era todo final de semana nem todo beijo né? Era historicamente, uma vez por ano. Não, historicamente como é que era? era domingo de manhã. Todo domingo de manhã? Sim. Todo domingo de no manhã. início a igreja, da história a igreja... da igreja era. Uhum. Porque quem fala isso é Plínio Moço. Ele escreve um relatório para o imperador e diz: "Não vejo nada demais nesse povo, a não ser que se reúne todos os domingos, todos os primeiros dias da semana e participa de uma refeição comum, que era a ágape ou Festa do Amor". É porque tem gente que tem igreja que faz todo final de semana, faz, é, uma e vai mês, faz sem é. é. seis meses, vai de cada um. Não há um e erro, a, não, a, a não. A gente não pode relação. ceiar dentro da nossa própria casa, com a nossa própria família. Será que eu posso pegar minha esposa? Eu não tenho filhos, mas pegar os filhos, chegar, vamos para a cozinha agora. Nesse momento, vamos ler a Bíblia, vou pegar o pão e o suco de uva ou vinho. Se tiver distanciado se num local que não tem pastor. E uma vez que nós não praticamos esse sacerdotalismo no Antigo Testamento, eu diria que seria a coisa mais remunho. natural do mundo, inclusive servir ceia numa célula. Mas isso, claro, vai chocar, né, as linhas mais tradicionais. Não, como todo mundo sabe que eu, porque eu participo de grupos caseiros, é, é, né, minha é. reunião é, nas casas, temos grupos bem divididos na cidade. Então, cada líder caseiro, né, vamos chamar assim, do grupo da igreja na casa, ele é preparado tá tá, para ministrar a ceia sempre que possível das reuniões. Semanalmente é o alvo de todos, mas quando não puder é de 15, 15 dias. Tá? E eles são preparados para isso. Na casa, eles fazem o momento da ceia também, o devocional. Maravilha! Vamos para mais um intervalo, um rápido break, o um papo. Está começando ainda, tem mais dois blocos pela frente. Não saia daí que o Antenados vai voltar já! Já! Estamos de volta aqui para o terceiro bloco do Antenados na Geral, sempre agradecendo a sua presença, a sua audiência aqui conosco, hoje falando sobre ceia e batismo. Tem mais uma perguntinha aqui que eu acho que é muito pertinente para o nosso Brasil que nos assiste nesse momento. Pastores, quem está apto para ser batizado? Que tipo de pessoa, quando que ela deve saber? Eu estou no momento, chegou a hora, posso ser batizado? Quem diz isso? Como é que a gente pode, qual o critério? Atos 8, né? É lícito se creres de todo o teu coração. Agora, na tradição da igreja, no Didaque, a gente lê isso, né? um dos primeiros livros doutrinários da história da igreja, o Didaque dizia que o cristão da igreja primitiva passava três anos né? estudando a palavra, ali se preparando e tal, mas eu não penso assim, eu penso que é, Atos 8 em base à possibilidade de você batizar um indivíduo que crê. Se crer, é lícito. Ele né? fez a pergunta para Felipe e foi o passo e repassa, né? Felipe devolveu para ele. Ele perguntou se era lícito Filipe Felipe disse: É lícito, crês de todo o coração. E Felipe viu ele lendo Isaías, né? Ele então, assim: lendo. Era, não era um qualquer Não, né? não, não ele, ele, era, ele era um judeu é. prosélito, ele era convertido ao judaísmo. Então ele conhecia a palavra, ou seja, o Antigo Testamento. E naquele momento faltava alguém apresentar para ele Jesus nas Escrituras. Felipe apresentou. E ele foi batizado naquele momento em meio ao deserto. Então, o judeu prosélito ele tinha um batismo também deles, né? Eles, era, eles eram colocados na água até o pescoço, era lido a lei. Quando terminasse de, de ler a lei, eles né mergulhados e voltavam. Esse era o batismo de prosélito. prosélito é o que aqueles que eram considerados estrangeiros pelos judeus, daquele que vinha de fora, ou então queria praticar o judaísmo, ou então via morar no país deles, eles faziam com que eles. Se converter nesse batismo de prosélito, né? E hoje, assim, a pessoa ela deve crer é ter uma, uma relação com, com a palavra de Deus. E que, que é que, que, que é crer? É saber que Deus existe ou é além disso? Como é que a gente pode entender o crer? É confessar, né? Falar, porque, senão, porque às vezes tem muito banho de piscina, eu, eu né? O cara vai lá, toma 10. um banhozinho, vai embora e é. depois é, vive é, a, o... a mesma vida. Né? Hoje, hoje em dia a gente tem notado que o diabo muito isso. Também, de uhum. ainda, é a assim gente isso. tem notado muito isso. Muitas pessoas que ficam inseguras se, naquele momento do batismo, se realmente elas foram batizadas ou se foram apenas molhadas. Hum. Né? E muitos aí que estão ouvindo a gente aí, estão tá até curioso para saber, né? Porque é uma coisa muito importante saber que é uma experiência única. Agora, não só a questão do crer. Uhum. Né? Mas também como fala em Atos, Atos 2:38, né? Também a questão do arrependimento nós já falamos aqui. Tá? Então, quer dizer, você, se você não se arrependeu, ou seja, se você não mudou de atitude, se você não deixou de ser independente, tá para ser dependente de Deus, também você não está pronto para ser batizado. É Isso, então é uma questão do arrependimento e a questão do crer. Agora, a questão do crer está ligada àquela históriazinha que a gente sempre conta lá do equilibrista. Hum. né? Que falou assim: quantos, quantos aqui creem que eu posso atravessar aqui nessa corda bamba com alguém nas costas? Todo mundo cria. Aí ele falou: quem quer ser o primeiro? Aí ninguém quis. Né? Então, crer não é um assentimento sim, mental. Sim. É o confiar crer é você se lançar. O que você crê determina Sim. o teu procedimento. Combinando com Romanos capítulo 10, onde Paulo vai dizer, se com a tua boca confessares a Jesus Cristo como Senhor, em teu coração crê que Deus, o ressuscitador dos mortos, será salvo. Então aí tem uma coisa importante também, confessar Jesus como Salvador e Senhor. Porque Salvador, Pablo, todo mundo quer. Mas Senhor manda, Senhor Só muda o rumo. Se Senhor. Senhor muda a direção, é onde está o arrependimento. Confessar como Senhor. Pastor Alexandre, é e assim, se o cara, vamos lá, a igreja forçou o cidadão a se batizar. Ele foi por obediência, se batizou, mas não entendeu nada daquilo, foi, continua, continua a viver a vida na bagaça, no pecado, aí depois de um tempo ele despertou como filho prótico, volta para casa do pai, e aí ele tem que ser batizado de novo. De jeito nenhum, né? Hebreus Mesmo capítulo que ele tenha 6... Sido batizado pela, pelo entendimento, pela consciência dele. É, como é que... Hebreus 6 diz que é, o batismo é um fundamento é, irrepetível, né? não se repete o batismo. O que na verdade o indivíduo que é, agiu dessa maneira e tem que fazer é retomar o sentido, se caso ele não, ele não tenha é, realizado isso mentalmente, ele vai ter que ou adquirir a consciência do que seja batismo ou se ele já tinha consciência e perdeu, retomar essa consciência. Agora, repetir o ato batismal, eu acho despiciando, porque é, o batismo é um ato simbólico. E alguém disse aqui, eu não, não lembro qual foi o, o colega aqui, que o batismo, né, lá em Marcos 16, verso 16, diz, quem crer e for batizado será salvo. Então, nós temos ali um conjuntivo, né? quem crer e for batizado, mas depois tem a adversativa mas quem não crer será condenado. Então a ideia que remanece é que o batismo não salva. O que salva é o crer. Agora o batismo confirma essa, esse estado de salvação. Se o cara não for né? batizado nas águas ele está salvo ele o Ladrão está da salvo. cruz Pode entrou direto. não haja tempo né, para que ele seja batizado na história da igreja Constantino né que é o responsável é, por trazer a reboque de sua é, do seu fideísmo em nome de uma fé genuína é, todas as mazelas cristãs, ele pediu para que ele pudesse ser batizado uh, no leito né, no morte, leito né? de dores ali morrendo né porque ele ele teve uma compreensão é, milpe né ofuscada do que de fato representa o batismo naquela época a interpretação do batismo também era ainda ainda estava sendo desenvolvida, né, parecia que se o cara fosse batizar, se batizar, ele não podia pecar mais, porque senão não tinha mais chance, então havia um critério, tanto é que Constantino, peraí, então, para garantir a minha salvação, eu vou me vou batizar. Vou pecar, pecar, quando eu estiver morrendo, pecar, é. tá na cova e eu batizo. E a ceia, será que a gente pode cear em qualquer igreja, eu tenho que ser na minha igreja, porque há ah, essa dúvida no coração de muita gente, é... Ele não seiou na, na própria igreja que ele congrega, mas aí ele foi visitar a igreja do irmão, pode ser a lá. A ceia pode ser feita em várias igrejas. Eu Como acho é? que já está errado falar essa, essa questão aí, minha igreja, tua igreja, né? porque a igreja é uma só. Se Paulo fosse escrever uma carta para a igreja no Rio de Janeiro, quem ia ler essa carta? Se Jesus viesse no um domingo de manhã, onde é que ele ia reunir? Então ele só vê uma igreja só. Então se tem uma igreja só, apesar de diversidade que há por aí, a gente não pode ficar colocando... Esses impedimentos, né? Porque aí nós estamos cooperando com a divisão, e né? O dízimo, porque entra essa pergunta também no dízimo. Então o dízimo também pode ser feito dessa forma. Tipo, além da, minha igreja, da igreja que eu congrego, eu posso também entregar em várias igrejas, em várias instituições. Aí ah, a gente, a gente é, é, é regido por um por um estatuto, né? Cada igreja tem o seu estatuto. Uhum. Você que congrega numa igreja e você concorda com o estatuto daquela igreja, então você está sobre aquela, aquela responsabilidade ali. Não é que você seja impedido de fazer outras coisas, mas eu acho que nós temos ciência daquilo que a Igreja coloca como posição dela, como estatuto, como aquilo que deve ser cumprido, direitos e deveres. Então você concordou? Então desde que, que, Tem... que haja uma concordância, você não pode, você não pode estar fazendo o contrário, senão você vai estar em desobediência. Isso. Então a Igreja do Bispo Metelo diz que eu tenho que dizimar, né? Porque a igreja concorda com isso, crê nisso, os 10%, ao total, que eu venho fazer parte do presbitério, eu preciso dizimar, de, enfim, determinadas circunstâncias. Aí eu vou e dizimo em outra igreja, então tá vendo. Dos... Aí é, é é é tem, Não tem ligação. Aí, não? Porque eu, eu tô ceia. aqui, eu tô no Rio de Janeiro, eu vou passar as férias em, em Fortaleza. Aí eu vou lá congregar lá com né, no, no, qualquer congregação lá de qualquer amigo lá, no Oi, dia que don't. tem ceia. Vou tomar ou não vou? Não, é... Claro que eu vou tomar ceia. Certeza. Agora o, o, a questão do dízimo, outras questões é outra práticas, é, vai continuar aqui no, no lugar. Tem algumas igrejas, é, pastor Pablo, que são bem tradicionais, que tem uma ceia secreta ou fechada. Só participam os membros daquela igreja uhum. ou daquela denominação. Tem uma que já é semi-aberta, que participa qualquer cristão da mesma fé e prática que tenha sido batizado por imersão também. Tá? É, no meu caso eu acho que a maioria é, participa da ceia todo aquele que crê em Jesus e é batizado em alguma igreja né da mesma fé e prática até é porque eu falo ali a gente, é, não? a gente nem falou nesse assunto sobre discernir, discernir o corpo não. discernir o corpo uhum. né então quer dizer discernir o corpo é isso como é que você vai dividir é, nós temos que tar... uma coisa é a, a doutrina a respeito da ceia né a, a dogmática a respeito da ceia outra coisa é a liturgia da ceia né? nós temos quatro sistemas é, a respeito a esse respeito, né, que é o sistema da ceia ultra-restrita, que é aquela ceia fechada somente para a igreja local. Essa ceia é chamada de ceia sectarista, né? a denominação que ah, vai assambarcar esse tipo de sistema é sectária. Aí você tem a restrita, que é a ceia denominacionalista, né? aquela denominação batista. É, por exemplo, só vai é, ministrar a ceia para os batistas, né? a guisa de exemplo apenas. Aí você tem a ceia livre, todos os evangélicos podem participar e a ultra livre, todos os cristãos podem participar e algumas ainda excedem colocando uma ceia é, mais aberta né, de diálogo religioso é a mega porque, livre é porque há uma é porque há uma diferença é entre, ultra mega livre. porque há uma confusão sobre ecumenismo uhum. né e diálogo religioso é, ecumenismo envolve a todos os cristãos então todo indivíduo que é cristão ele pode participar de uma ceia ecumênica mas quando o, o um espírita participa da ceia, ali já não é, já não é mais ecumenismo. Ali é um é. diálogo religioso. Já pode. Que, é, que, quando que a gente quando diz que essa... é para todos, né? nós estamos falando todos os cristãos, todos os cristãos batizados cristãos. E em mesmo cristãos, fé né? em prática. Pois Muito é. bem, vamos para um break. Tem mais um bloco que nós vamos finalizar aqui, sempre com chave de ouro, fazendo um resumo e atendendo às suas perguntas. Não sai daí que Antenados volta já, já. Estamos de volta aqui no quarto e último bloco Do Antenados na Geral, falando sobre Ceias, sacramentos, ordenanças Batismo, o papo está muito bom Aqui, espero que você Esteja aí sendo muitíssimo Abençoado, vamos lá para mais uma Discussão, pastores é, E algumas igrejas Usam pão Outros usam vinho, outros usam suco de uva, outros usam só a uva. Assim, para quem é batizado, tem igreja que usa o pão e o suco. Aí, para as pessoas que não são batizadas, tem igreja que dá uva, dá outros elementos para que a pessoa não possa se sentir é, desprezada, esquecida ou menosprezada. O que, que a gente diz sobre isso, sobre os elementos da ceia? O que, que a gente pode falar? Porque no, no dia que Jesus ceiou, ali era uma ceia judaica, tinha outros elementos. A ceia que os discípulos. É, fizeram depois da morte de Jesus, já era diferente. Como é que a gente pode falar sobre os elementos? Olha aí. Bem, os elementos principais, eu fico com a Bíblia. É pão e vinho. E Melquisedeque, rei de Salém, encontrou Abraão e trouxe para ele pão e vinho. Jesus é o nosso Melquisedeque. Ele continua trazendo para nós pão e vinho. O que passa disso é a invenção da cabeça do homem. Eu fico, na, eu fico também com pão e com vinho, né? visto a gente receber essa... Essa Instrução aí e na nossa igreja, a gente coloca a uva para os nós batizados, justamente para ele não se sentir é, excluído, né? A uva com, simbolizando, mas ele entende que ele precisa. É para ele. Será que participar? a Uva é menos? Não, não. É mas... vou... de escrever isso na Bíblia. Não, não, mas aí eu vou dar, mas eu vou dar um, vou dar uma, eu vou dar para vocês aqui uma questão que Pô, antes é de eu... uva. tu vai chegar na, tu vai, ele... Ele vai é... chegar antes, na fase ele do vai dar base bíblica da doutrina nova é. dele. Antes não, não é nem doutrina minha não. Isso aí a igreja entende em relação à a, a, a pessoa participar e não se sentir excluída porque uhum. as pessoas se sentem excluídas sim. A minha, eu, quando Algum eu estava no... crianças, Quando também. eu estava no catolicismo, eu você sabe que para você participar lá, nesse momento, você tem que se confessar, você tem que estar com todo um. tem todo um, um, ritual. um ritual, tá? Então, minha mãe me acompanhou nesse período que eu estava nessa transição. Minha mãe é casada com meu pai no civil, mas não é no um religioso. Ele, ela não pode participar uhum. na Igreja Católica. E ela se sentiu excluída. Ela saiu com sentimento e ela não quis mais voltar por conta disso. Então, entende, não é nada que a gente cria. As pessoas são instruídas em relação ao que é batismo, o que é ceia, mas a gente também tem que fazer com que a pessoa se sinta abraçada. A gente não está inventando nada. Aquilo ali é uma representação uma representação para ela poder participar do momento, para não ficar com aquela mão vazia. Mas isso aí pode tirar uma pessoa realmente, fazer com que ela saia entristecida, mas a gente não está querendo inventar. A gente está fazendo com que a pessoa entenda... Que é necessário... Será que isso abre margem para as pessoas que não são cristãs também participem da, da ceia, né? Porque a igreja criou um critério que o, o que é o que ceia, o que come do pão e do, do vinho são somente aqueles que se arrependeram, né? Que desceram as águas pelo batismo. e passaram pelo batismo. Será que isso pode Pode ser e, e contra as escrituras ou não? Como é, é gente, Como é que a gente interpreta? Eu acho muito perigoso porque, é, é, porque o João complicado. falou que tem igreja que entrega para crianças. Não, mas olha só, eu é. acho muito perigoso é. porque é o seguinte: hoje em dia a gente vê aí pessoas se batizando, vou botar uma aspa aqui, para poder cantar no coro, para fazer parte do rol de membros, para tomar ceia, para ser aceito, exatamente dentro dessa, dessa posição. Tá? Que é um absurdo. Porque, na realidade, eu não considero isso um batismo, porque ela foi com motivação totalmente errada, sem, é sem fé nenhuma. Sem fé nenhuma. Então, quando, quando, uma dessa chega, quando uma pessoa dessa chega para mim, por exemplo, né, vindo de outro local, que foi. Ah, não, me batizei porque falaram que eu tinha que me batizar para cantar no coro. Eu tenho que checar com ela se ela realmente entendeu. Quando ela tem revelação, eu tenho que levar as águas. Eu gostaria tá? Então, de... tem que ter ah, esse cuidado. Eu gostaria de dizer o seguinte: é colocar. A uva, para o pessoal comer, a uva é gostosa. Se fosse caroço ainda, é ainda. A tosse, assim, Mas não faz parte é, da doutrina. Um né? eu, eu acho assim, o que não fere... Pode ser aceito, né? Então, assim, dar uma uva para uma pessoa, não, não vejo implicação. É, no caso é. do Águap, ou Festa do Amor, como era feito na igreja primitiva, era feito isso, mas só que depois. Dá a entender que eles participavam dos dois elementos e depois tinha ali uma alimentação, uma refeição em comum. E quando acontece que a pessoa come o pão, toma o suco de uva ou vinho, e depois tem igrejas que considera aquilo ali como algo sagrado que enterra, que queima. E por que não distribui para a igreja? Para mim, acabou então, ali. É o momento do ato. É, o momento do ato. Só é. serve para é. o ato. Depois, o elemento pode comer? A pessoa, eu não posso dar para o mendigo, mas pode jogar fora. A formiga é. vai comer. A formiga pois é mais importante que uma história. Não, é da... O importante é voltar aqui a questão do pão e do vinho. né? O que Jesus falou. né? Eu fico com Jesus. né? o rato. Ele fala do corpo dele né? e fala do sangue dele. Então, é o pão e o vinho. Não tem... É. Inventar mais nada Isso é uma, na verdade, é uma remanescência da, da doutrina da sacralização, né? Isso, defendida por Lutero, né? É na verdade sacralização é defendida por Lutero. O que que ele fez, certa feita, né? Ele diz que ele deixou cair um pouco do suco, né? Do, do vinho no chão, ele agachou como um cão e lambeu, né? Para não pisar com medo de pisar, é, na celebração da ceia. Por causa a ideia da sacralização? Né, que nós falávamos no outro, no outro bloco. A sacralização traz aquela aquela aquele sentido de intocabilidade, não se eu Muito tocar místico, nisso né? é, é, exato. Se eu tocar nisso aqui, eu estou incorrendo um grande erro, né? Num, num absurdo. Então, é, se foge a essa hipótese de cometer um, um grande pecado. Então, eu pegar o, o pão e o suco. É, tem um minutinho só. E depois que acabou, sobrou, dá para um mendigo, dá para necessário? não tem problema nenhum, né? Não, nenhum. É? É um bebê também não. não. Não tem. E os como é que você fala lá? Tem um minutinho. Depois que acabou o suco, não, né? Acabou, é um cálicezinho, acabou. ninguém fica bêbado. não é, vamos voltar para transubstanciação é. que eu aqui. Né? <laughs> então, no aquele momento ali, você vai ter a reverência de que é o corpo de Cristo, de que, né, de que é, é o sangue dele, naquele momento ali. Mas acabou aquilo ali e pronto. Voltou a ser o, então, o vinho e o bom. Você está dando mais. Você pega a manteigazinha, bota é. e fazer é. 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 os elementos Continuou do que as, a própria. É. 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 Entra o junto. O mais importante. Normalmente Vitor, não sobra, né? O que o Vitor falou: mais importante não é nem os elementos assim, em é si. Né? É o propósito. É, é. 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 o é que está por mais trás daquilo ali. Propósito o é que está por trás daquilo ali que é, acho que é o momento. a representação, na verdade. A representação, a comunhão, a eucaristia, Aí, né? Sim, que sim. é exatamente aquela festa depois maravilhosa. todo mundo pode comer e beber o que sobrou. Não tem problema <laughs> é, nenhum. É porque aconteceu comigo uma vez. Fui tomar e depois estava com sede, abri a porta da geladeira, vi aquele suco de uva que eu falei, pô, vou beber, estou com claro, sede. Não, irmão, você não pode beber, não. Você foi para a ceia. É, senão você entra no... senão é. você vai entrar nessa questão do, da, das pra... da, de algumas religiões afrodescendentes que fazem isso. Aqueles elementos que são preparados para algumas coisas, eles... Deixa de uma é. forma que você não pode fazer nada. É intocável. E... é intocável. Pastores, obrigado pela presença de vocês. Obrigado, Brasil. Obrigado você que nos assiste. Espero que tenha sido muitíssimo abençoado. Um beijo grande e até a próxima!